Olá, no ar mais um Tech TV e hoje com Elizabeth Lima. Tudo bem, Beth? Oi, gente, tudo bem, Antônio? Prazer gigante ter a Beth mais uma vez aqui no Tech TV, desenvolvendo um lindo projeto que foi Ah, ao ar obrigada. ontem em nosso Facebook, em nosso YouTube e foi sucesso. As pessoas Amém. adoram os trabalhos que a Beth desenvolve, né, Beth? Ah, obrigada, Antônio. A gente faz pensando com muito carinho, né? No que as pessoas vão achar, como é que elas Isso. vão reproduzir em casa para vender, né? Perfeito. Ou para dar de presente agora, né? Que é Dia das Mães. A gente pensou em projetos mais voltados mesmo para o Dia das Mães, né? Para dar de presente agora, com foto ou com coisinhas dentro, que é o caso da caixinha, né? Pensamos no Dia das Mães, né? Que merecem, todas merecem ganhar um presente bem legal, né? Bacana demais e atenção especial com o nosso aí, com a nossa audiência é de ponta a ponta, né? É Do muito momento do legal. convite, Beth, tudo bem? Como que tá a sua agenda pro dia 7 de maio? Ah, Antônio, estou livre. O que a gente vai desenvolver? Vamos desenvolver algo muito interessante, porque as pessoas de casa esperam por isso, não é? É verdade, sempre pensando no pessoal, né? Que É tá isso aí. esperando o Tech TV, né? E estamos aqui para isso. E Isso. vamos começar falando de uma feira, Beth, que está logo ali e que Ai, você vai gente, participar, né? vou sim, tô Que muito feliz. É uma maravilha! feira muito legal que eu acompanho há muitos anos, já trabalhei também nessa feira e esse ano vou estar lá dando aula, Antônio. Olha Que que legal. maravilha, hein? Que Dia maravilha! 15 eu vou estar lá dando aula, tá? Projeto de uma caixinha bem legal, tá? Ok. Então, espero vocês, viu, meninas? Vai ter aula de várias artistas aqui da Toque Cri, mas a gente espera vocês lá todos os dias. Será um sucesso do dia 15 ao dia 18 de maio na Zona Norte de São Paulo. Então, para você que mora na capital, uma super oportunidade de conhecer uma feira brilhante, uma feira de artesanato. E aí eu faço questão, Beth, de nessas feiras sempre ficar observando as pessoas nas filas, comprando os ingressos, porque a felicidade é sempre gigantesca, uma vez que muitas delas estão ali pela primeira vez participando de um evento É aí sobre esse verdade. assunto que é artesanato. Então, do dia 15 ao dia 18 de maio, no espaço Promagno, na zona norte de São Paulo, próximo ao terminal rodoviário da Barra Funda e do Tietê, ok? Então Isso. vocês não podem se esquecer disso, porque é um ponto de referência importante e normalmente várias vans saem desses dois Isso é terminais. facinho É de ir, facinho, com né? destino a essa feira que será o máximo. E diferente dos outros anos, Beth, desse ano teremos lá o quê? Uma sala de cursos. Então as pessoas adoram salas de cursos e a Toque Cri vai com essa proposta. E para você que quer participar, não fique de fora. Existe um link aqui na descrição, basta você clicar e ter acesso lá aos profissionais que farão parte Legal. lá, são vários professores, né? A Isso. Beth é uma delas, legal? Uma delas, né? Que são vários, como eu disse. Custa R$ 36 o kit, legal? Antônio, como que Isso. funciona esse kit? Bom, você paga R$ 36 no kit, legal? E automaticamente será reservado ali uma cadeirinha para você participar junto com outras pessoas de um curso maravilhoso, o que é muito, muito legal. Só que detalhe, pessoal, essa promoção de R$ 36 acaba hoje. Então, Até hoje? até meia-noite você conseguirá Gente, tem pagar que garantir a fila. R$ 36. Depois vai voltar para o valor normal, que é de R$ 45, R$ 45. isso. Então, muita gente já tem comprado aí, inclusive estava conversando com a Viviane ontem, ela falou: "Nossa, Antônio, muitos alunos da Tech TV compraram, vieram falar É comigo". verdade, é. Então, muito legal você garantir esse espaço. Então, do dia 15 ao dia 18, Brasil Scrapbooking Show, na Zona Norte de São Paulo. Chame seus amigos, suas amigas para Ai, também gente, é muito conhecer legal. esse evento que é É. o máximo. Voltado para o Legal? scrapbooking e para o Perfeito. patchwork, né? As pessoas que gostam desse mercado aí, é bem específica a feira, né? É Mas isso assim, a mesmo. gente encontra novidades, consegue agregar o que a gente já faz, né? Com outras ideias. Eu acho que feira é muito importante para isso, né? Para a gente É isso. ver coisas novas, né? Perfeito. E tem outra novidade. Se você quer aprender a fazer o projeto da feira e mora longe de São Paulo, você pode Isso. comprar o kit.
porque serão gravados aí juntamente com os professores que lá estarão ministrando, só que a gente já vai gravar esse vídeo. Isso. E aí, se você comprar o kit, a gente vai encaminhar o link para você receber aí na sua casa o kit e conseguir assistir, é claro, a nossa transmissão. Então, a partir de amanhã, a gente já vai iniciar essas gravações aí com os profissionais da feira. Então, é uma das soluções que a gente encontrou para levar isso para todo o Brasil, né? É verdade. Então, assim, quem está longe não vai perder, né, a aula. Então, pode comprar e vai conseguir. A gente vai gravar direitinho, passo a passo, como passo é que faz. E você vai receber o kit em casa e vai poder fazer com calma, dando pause, né? Do jeito que quiser. Beleza, pessoal? Então, as dicas iniciais são estas. Se você não compartilhou nossa transmissão, compartilhe, curta, mande os comentários aí, porque agora a transmissão é da Beth. E vamos lá, Beth! Vamos lá! Deixa eu só falar uma coisinha, a gente vai contar com algumas medidas. Essas medidas também estão já aqui, ó, na descrição do nosso Facebook. Para você que nos assiste do YouTube, fique tranquilos aí. Assim que terminar essa transmissão, a gente vai correndo para lá fazer a edição dos títulos e disponibilizar essa informação para vocês, que ela é fundamental para o desenvolvimento deste projeto com um tema muito especial, que é Dia das Mães, né, Beth? Isso. Pode mostrar aqui, Beth, por favor? Pode, vamos lá. É, o esqueminha é super fácil com as medidas, né? Lembrando que, né, a gente faz e cria aqui as ideias, mas pode ser feito no tamanho que quiser, nas proporções que quiser. Isso é só um esqueminha para ajudar aqui na montagem, né, Antônio? Então, a gente ficou assim, que nome que a gente chama? Caixinha gaveteiro, caixinha surpresa. Nós chamamos de caixinha surpresa porque, assim, de cara uma caixa, quando você vai abrir, a gente sempre abre assim, né? Então, abriu aqui, ó. Dá pra ver aqui? Sim. Então, assim, né? A caixa é muito comprida, mas fica rasinho, né? Legal. Então, tem mais coisas aqui. E aí tem um lacinho aqui que a gente abre, uma forma diferente, né, de abrir. Okay. Incrível como as pessoas gostam de caixa, né, Antônio? As pessoas adoram caixa. A gente coloca a página, tem muita aluna que gosta de página de scrap, né, e que a gente vai fazer depois, né? E aí, pensei até que ela ia ganhar, mas a caixinha ganhou, ó. Então, ó, venho aqui, né, e abro. E aqui, ó, ela tem umas gavetinhas, né, que elas se encaixam assim, ó, quando fecha. Então, assim, existe já, né, no mercado, já vi várias caixinhas nesse tipo aqui. Muito o que eu legal. Fiz foi uma adaptação, porque geralmente elas abrem nesse formato aqui de triangular, e elas são feitas separadas, depois tem um encaixe, aí as caixinhas são encaixadas de outra forma, achei bem complicado. Então eu tentei fazer um jeitinho aqui que fosse bem facinho mesmo, rapidinho de fazer. Vocês vão ver como ela é fácil de fazer. Ok. De montar. Beleza. E assim, a gente faz no papel, né? No nosso cardstock, cola papel, também ela fica super durinha. Mas pode ser feita no papel roller, se você quiser encadenar, fazer todo aquele passo da encadenação, também pode ser feito, né? Mas aqui nós vamos fazer de papel mesmo, que ela tá bem durinha, tá? Bem firme mesmo. Que beleza, vamos seguindo. Tá bom? O grande detalhe, Beth, que a gente começou aqui na transmissão, né? A gente conversou sobre o projeto, é que se você aumentar na proporção as medidas, você vai poder trabalhar, inclusive, com a placa roller. É, isso. Então, essa caixinha pode ganhar tamanho, o que é muito legal, ok? Exatamente. Aí você vê só as abas, como é que faz, os encaixes. Mas dá pra fazer sim, tá? Então vamos lá. Essa nossa aqui, ó, pra vocês terem ideia da proporção, ela fechadinha, ela tá com 13,5, 14 centímetros de altura, tá? 14 de altura por 8 de largura, tá? Mais ou menos. Então, só pra vocês terem ideia de como é que ela fica, tá? Então o que que eu vou fazer, ó? Aqui no esqueminha que eu coloquei pra vocês, eu vou precisar de 3 gavetinhas, né? Essas gavetinhas eu cortei 3 pedacinhos de 15 por 15, que é o que tá aqui no nosso esquema. Certo. Tá? Vou começar montando a gaveta, depois a gente faz a estrutura. Deixa eu falar só uma coisinha, Beth, rapidamente. Pessoal, a gente vai sortear também, só pra não deixar passar a questão da feira, um ingresso hoje, e a gente vai sortear mais coisas nas próximas transmissões, para quem compartilhar essa transmissão, legal? Então vou pegar a relação lá das pessoas que compartilharam e vou sortear uma pessoa, legal? Então, se você não compartilhou, compartilhe para você ter chance de ganhar um ingresso, já facilita bastante, né? Bom demais aí, legal? Só amiga, né? Ótimo. A mãe. É isso aí, então compartilhe. O seu já tá garantido. Perfeito. Se 50 compartilharem, dos 50 eu vou sortear uma pessoa,
Bacana? Vai Muito ganhar legal. um ingresso aí. Vamos Muito lá. bom. Então vamos lá. Ó, cortei aqui três pedacinhos 15 por 15, né? Que tá aqui no nosso esquema. Vou vir na nossa base de vinco e vou vincar os quatro lados. Vou ver aqui a lâmina, né? Deixar a lâmina de cortar aqui pra gente não confundir. E vou vincar os quatro lados 4 centímetros, tá? Isso eu vou fazer nas três caixinhas, né? Nos quatro lados. Vinquei. Pet, muito legal essa guilhotina duas lâminas. É, além de cortar, ela vinca, né? Isso. Então, é uma ferramenta nossa. Fundamental, né? É tão legal porque aí a gente não precisa ficar medindo na base e ficar passando aquele vincador fininho, né? O boleador que às vezes sai do lugar, a gente não consegue segurar assim com muita precisão, né? Aqui, ó, a gente coloca na guilhotina e é só vincar. Então, eu tô mostrando aqui pro pessoal, no cantinho da tela, olhem só, pessoal. Esse aqui é o refil para a guilhotina duas lâminas. Então, ao adquirir, você vai ter aqui a lâmina de corte e o vinco, ok? Então, eu sempre digo o seguinte, né, Beth? Quanto mais você utilizar, você vai diminuindo o tempo de vida do corte, né? Isso, do produto, assim, é, como verdade. Qualquer elemento de corte. É, exatamente. Então, é importante que quando começar a ficar cego, quando você comece a ficar com dificuldade, você pense em adquirir o refil. É. Tá? Quando ela começa a dar aquela mastigada, né? O papel já vai ficando com umas... Vai ficando com umas abinhas, assim, levantadas, né? A lâmina não tá... quer dizer que a lâmina não tá boa. Mas o legal, Antônio, é que... Sim. A nossa guilhotina tem refil à vontade no mercado para vender, né? É isso. Porque a gente vê algumas que a gente sabe aí no mercado que ela acaba num... Você compra a guilhotina e aí quando ela acaba o corte você não tem mais como comprar, né? É refil, isso mesmo. Não tem como reposicionar o refil e aí você perde a ferramenta, né? Então, ó, com a dobradeira... Eu venho aqui, eu posso cortar na tesoura, no estilete, tá? Isso daqui, ó, uma caixinha simples, tá? Ó, okay. Nada demais. Vou fazer isso com as três caixinhas, tá? Ah, tá. Ok. Sempre cortando um lado da quina, é isso, né? Isso. Quando você cortar um lado, você corta de frente, assim, você corta assim, ó. Tá? Na sua frente do mesmo lado, tá. Pra não cortar um lado, senão entendi. As abinhas acabam soltando, tá? Entendi. Vou abrir todas, depois eu monto. Então deixa eu mandar uma alô aqui especial para a Jaqueline. Jaqueline, abraços. Ana Paula Brandão, boa tarde aqui, boa tarde. Oi, Ana Paula, Jaqueline. Jassanaira Macedo dizendo aqui, boa tarde, Antônio, boa tarde, compartilhado. Obrigado por compartilhar, querida Regina Bastos, presente aqui também. Beijo, Regina. Bárbara. Dizendo aqui, oi, cheguei, seja bem-vinda. E Laísa, sempre presente. Beijo, Bárbara. Será que é a Bárbara aluna? É, a Bárbara Arte da Bar. É, beijo, Bárbara. É isso mesmo. Então, aqui a Simone Fantato da Silva. Oi, Antônio, tudo bem? Melhor agora, querida, com a sua presença. Olha a Shilen Maciel. Boa tarde, primeira vez que consigo assistir ao vivo. Ai, que bom. Obrigado, Shilen. Obrigado pela presença. Quem está nos assistindo pela primeira vez, diga aí, estou assistindo pela primeira vez. Isso é fruto dos compartilhamentos, né? É verdade. Conforme as pessoas vão compartilhando, mais pessoas vão recebendo o nosso vídeo, mais pessoas assistem, que é muito legal. É. Obrigado a todos aí. Marta Castilho. Oi, Antônio. Regina de Souza, já compartilhei. Márcia Maria, beijos, Antônio. Paula, não consegui localizar no site para compra. Onde coloco que preciso? Ah, sim. Esse é o link, né? É, no YouTube. Pessoal do YouTube, a gente vai disponibilizar o link para vocês assim que terminar essa transmissão, tá bom? Fiquem tranquilos que a gente vai disponibilizar. Uhum. Tem um link... Que fica fácil, né? É só clicar que já abre lá, né? Eveline, estou assistindo pela primeira vez. Hoje, é claro, ela que deu esse presente maravilhoso aqui. Ah, lindo, demais. Eveline, estava elogiando aqui com o máximo, ele. Muito né? Legal, você viu que ele precisava muito, né? Ah, estava precisando bastante mesmo. As minhas mãos estavam calejadas, imagina. Gente, cada coisa que ele fazia aqui, coitado, para segurar esse celular, né, Antônio? É isso. Paula Barreto, boa tarde, Beth e Antônio. Beijos, direto boa de tarde, Porto Paula. Alegre.
Olha aqui a Gabriele, sou nova nesse universo do scrap, estou amando. Obrigado, Gabriele, você está no lugar certo, tá? Isso, tem tantas dicas. Desculpa. Gente, muitas dicas, né? Tem tantas dicas, né, no site, no Instagram, no Face da Toque Cri, né? E sobre essa cola, que é a cola artesanal, Beth, o que você tem a dizer? Olha, eu sou suspeita, né, mas assim, essa cola, ela tem bem pouca água na composição e ela cola muito bem os papéis. Essas caixinhas que a gente faz, a gente não precisa ficar segurando um tempão, Beth, sabe? Rapidinho a gente cola e ela fixa bem. É muito boa, realmente. E não umedece o papel, né? A secagem rápida, né? É. Não mancha o papel, é uma dúvida que muita gente tem. Ah, mancha o papel? Não, já não manchou mancha. Algum projeto nunca, seu? Nunca, nunca. Ok. Tudo, agora assim, cada projeto que a gente faz tem uma medida certa de cola. Às vezes Sim. a gente precisa só daquele pinguinho, às vezes a gente precisa passar bastante, é espalhar bem. Mas ela, nossa, fica bem em tudo. Léo Moreno, a Beth sempre faz tudo com muito amor e dedicação. Beijo, amor! É isso. Ah, você conhece? É meu namorado. Então, abraços pra você, Léo. Beijo, assistindo amor. Aqui. Sempre me ajuda também. Ah, isso preciso, é muito bom. Isso é muito bom. É, meu querido. Esse aí é o companheiro moderno, né? Que está do lado, de ponta dá a ponta, da opinião. É, eu mando pra ele, pergunto o que ele acha, ele dá a opinião dele. Ele é incrível. Estefânia, nos assistindo lá de Sergipe. Abraços para Sergipe. Beijo. Olha a Joana aqui, beijos para Novo Hamburgo. E as pessoas agora começaram a falar o nome da cidade onde eu vivo, gente. Né? É, a gente vê como vai longe, né, Antônio? Como a gente chega longe na casa das pessoas, né? Ó, tô tirando umas rebarbinhas aqui, pessoal, porque eu cortei na tesoura, tá? Às vezes quando a gente corta no estilete nem fica. Mas uma dica legal quando a gente faz as caixinhas na Sim. mão, assim, por exemplo, quando eu venho aqui, ó, passei a tesoura. Quando eu... Esse não foi o caso, mas, por exemplo, se eu venho aqui, ó, e essa abinha de dentro, ela tá maior, que acontece assim? Isso. Antes de você colar, você vem aqui e tira um pouquinho aqui da parte de baixo. Tá. Dá só um filetinho de nada, ele já vai ficar mais pra baixo, tá? Pra não ficar aquele acabamento, sabe, com a Entendi. Abinha pra cima. Então, antes de colar, já faz o teste, ó. Passou, porque foi cortado na mão mesmo. Aí você tira esse pouquinho aqui de nada, ó. Só isso aqui já faz a diferença, ó. Ah, sim. Tá? Pessoal, a Márcia perguntou aqui, irão disponibilizar os moldes? Agradeço, sim. O molde já está disponível no Facebook, em nossa transmissão ao vivo. E para vocês que estão nos assistindo do YouTube, a gente não consegue encaixar isso previamente. Então a gente sempre termina a transmissão para incluir a informação, tá legal, pessoal? Obrigado pela presença aí aqui no Tech TV. Ah, é colocado depois o link, né? Depois, no YouTube sempre depois. Entendi. Lu Moura, abraços para ti, nos assistindo aqui. Beijo, Lu Moura. Essa folha que você está usando é uma folha de cardstock, é né? É cardstock. Ele é legal porque ele é durinho, mais né? encorpado, né? Mais encorpado. Deixa então muita gente pergunta durinho. Realmente, ah, que papel que é esse? Esse aqui é o cardstock, pessoal. É. Cardstock marrom. Nosso cardstock deixa o projeto realmente mais firme, né? Okay. A gente resolveu fazer de outra cor aqui. Vocês podem estar pensando, ah, quem é quem aqui, né? Lógico que dá para identificar. Mas a gente quis de propósito mesmo fazer outras cores, tá? Nós vamos usar aqui também o coral, dessa mesma linha que a gente usou no rosa, no pink, né? Esse daqui é o pink. Okay. Pra gente ver como que fica em outras cores, né? Fica legal. Beleza. Também, né, Antônio? Uma coleção assim, ela tem bastante variedade de estampa, então a gente vê como fica legal em outras cores. Ó, gente, a gavetinha tá pronta. Muito rápido, tá? Né? É. Então, repito, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês, olha que gracinha, já está aqui. Ah, o molde já está aqui disponível na folhinha. Caixinha, viu? É só uma caixinha. Muito simples. Super simples, né? Então tá super fácil para vocês aí de casa aprenderem a fazer. A gente já disponibilizou no Facebook e daqui a pouquinho no YouTube. Isso. Se alguém perguntar aí, cadê o molde? Por favor, me ajudem que pode ser que eu pule alguém, tá? Isso. Qualquer dúvida que vocês tiverem também, pode vir perguntando, tá? Okay. Que a gente vai fazendo junto aqui, tá? Ok. Ó, nem tô pensando muito, porque como eu trouxe a minha medidinha aqui que eu fiz, então vamos seguir aqui a medida, tá? Ó, 22 por 30, tá? Que é o tamanho da nossa caixa. Então, vou cortar aqui, ó, 22, ó, a guilhotina. Sim. E a nossa folha tem um pouquinho a mais, ó, tá? Ela tem 30,5, né, que são 12 polegadas, 30,54. Vou deixar com 30 mesmo, tá? Só pra não dar...
nenhum tipo de diferença. Aí aqui, ó, eu vou colocar, Antônio, de 4 de 7,5 em 7,5, porque nós temos 30, né? Sim. 7,5, 7,5 dá 15. Deixa eu achar aqui a linha do 7,5. Ok. Ó, por isso que a guilhotina ajuda muito, ela, né? Ela é demais. 7,5, ó, você não precisa ficar pensando aqui, ó. 7,5, okay, mais 7,5, 15, não é isso? Isso mesmo, 7,5 com mais 7,5, 15. Dá 15. 15 mais 7,5, dá quanto? Pontinhas, 22,5. 22,5. 22,5, tem que saber disso daqui, isso, né? Isso, isso aqui é matemática pura. É. Você sabe que essas coisas ajudam até com certeza a cabeça, né? A gente fazer cálculo, pensar nas medidas. Então, ó, vinquei a cada 7,5. Ok. Aí eu vou virar aqui. E eu preciso de 4, né? Nossa abinha tem 4. Então, ó, olha aqui, aqui, tá tudo certo. Perfeito. Vou vincar 4 também. E aí, pessoal, o que vocês estão achando dessa guilhotina duas lâminas? Olha só a utilidade, né, Beth? É fácil de fazer caixinha, facilita, né? Muito. Fazer muita coisa, vim só no corte e vinco aqui. Olha a Simone aqui, manda beijo para Suzano, abraços para Suzano. Beijos para Suzano. Antônio todo chique, com mimo, né, de suporte aí para o celular, assistiu o Antônio Tech TV, achei lindo. Obrigado, Simone, realmente lindo demais. Você viu como ele tá chique? Eu quero mandar um abraço especial para a Maria do Socorro Souza, parabéns, oh, minha filha. Enfim, tudo que você faz, mãe, é com muito carinho e por isso fica muito bom. Beijos, Antônio, te admiro muito. Eu que admiro a senhora. Ai, aí, pela gente, filha vou... incrível, com essa mulher no mundo, eu bacana demais. Eu vou chorar desse jeito, né? Quem tem uma mãe dessa tem tudo na vida. Show. Vamos lá pro pessoal do YouTube. Antônio, então seguindo o esqueminha aqui, ó, da caixa, tá? Já tá tudo vincado. Tá. Tá vendo que aqui, ó, excluir. Sim. Nós vamos precisar excluir essas abinhas aqui, tá? Ah, legal. Deixa eu mostrar então, Beth, só um instantinho, tá? Isso, tá. Pessoal, bem facinho, ó. A gente disponibilizou esse link aqui pra vocês clicarem e conhecerem, tá? Vou mostrar essa câmera aqui. Então aqui já tem as opções de excluir, ó. Excluir, excluir, isso, excluir, excluir. Legal? Vai ficar fácil. Vai ficar, né, facinho. Com esqueminha, vai ficar fácil. Ó, aqui eu vou usar o estilete. Tá, enquanto você vai excluindo, deixa eu mandar um abraço aqui para a Ellen Borges. Primeira vez que acompanha ao vivo. Obrigado, Ellen. Obrigada. Gosto muito, Ellen, dos produtos da Toque Cri. Que bom. Ótimo. E dos vídeos também. Opa, maravilha. Obrigado. Obrigada. O único problema é que não encontro nada na minha cidade. Ellen, diga aí o nome da cidade que você reside. Muitas pessoas têm levantado essas questões. E é, qual que é o nosso verdade. Papel? Enviar para o comercial. O comercial vai criar uma forma de chegar até a sua cidade. É. Legal? É. A Toque Cri possui um nível de capilaridade pelo Brasil inteiro. Verdade. Isso que é muito interessante. Ou seja, ela possui diversas lojas. É. Basicamente isso. Isso. E caso a sua loja na sua cidade não tenha, a gente vai correr atrás e encontrar uma forma de colocar uma loja revendendo os nossos produtos, o que é muito bom. É, antes disso, dá uma olhadinha, né, que tem muitas lojas virtuais que entregam para o Brasil inteiro, isso é muito bom, né, mesmo. E assim, bem fácil, você vai lá, escolhe, as fotos dos produtos estão maravilhosas, dá para você ver como é realmente o produto. Ela é de Torres, no Rio Grande do Sul. Ok, Ellen, obrigado aí pelo feedback, querida. É, e se você procura algum produto Toque Cri e não encontra em sua cidade, diga o nome da cidade aí, pra gente montar uma relação e encaminhar isso para o comercial, ok? É, exatamente. Não pode faltar Toque em canto nenhum, né? É o litoral norte do Rio Grande do Sul, ela disse. Ah, exato. Tá. Dá um abraço, Zé. Obrigado pelo feedback. Obrigada, aí. Obrigada, viu? Que bacana. Vamos vender Toque Cri, gente, em todo canto desse Brasilzão. O Brasil é muito grande, né, Antônio? Também, é um, né, país continental, né? É, muito grande. Gente, então assim, a caixinha, o esquema dela... Tá pronto, tá? Aí o que, que eu vou fazer agora? Eu vou vincar tudo, dobrar, né, nos vincos e vou decorar antes da gente montar. Andréa Fernandes, Antônio, aqui em Natal está em falta o furador em talha. Obrigado, Andréa. Digam aí, pessoal, que estamos ajudando. E Laís, Antônio, beijos para Belo Horizonte. Beijos, beijos para Belo Horizonte. Para Belo Horizonte. Que eu tanto conheço. Já passei no mínimo aí umas 30 vezes para Belo Horizonte. Você é de Minas, é, né, rota, é rota. Você é de Minas, é mineiro. Ô, gente boa esse povo de Minas, olha, viu? Olha como gosto, eu adoro mineiro. Gosto bastante, viu? É. Se bem que... É um pessoal receptivo, né? O povo da Bahia carinhoso tem me surpreendido bastante, baiano, viu? Baiano é incrível. É tudo eu já de trabalhei bom em empresas assim, onde tinha filial na Bahia.
E eu adorava ligar para tirar dúvidas, sabe? Para ajudar o pessoal baiano, é acolhedor demais. É isso. Inclusive, tem uma curiosidade. Eu tenho uma pessoa que me conheceu através de revista, que Sim. já saiu o projeto meu, saiu o meu contato. Que chique. Ela entrou em contato comigo e a gente se fala até hoje. Dona Ilza, quero mandar um beijo para a senhora. Ela é de uma cidade do interior que eu não tô lembrando agora, mas ela mora num sítio. No interiorzão da Bahia, a gente se fala sempre, a gente não se conhece. Que maravilha, hein? É, somos amigas, né, dona Ilza, isso querida? Isso aí é internet, né? Internet, então, são as cartinhas, são as revistas. Isso. E essa época nem tinha muito WhatsApp, viu? Mas imagino. A gente se fala sempre. Beth, essa moldura aqui que você desenvolveu é basicamente isso. Esse fundo aqui. Exatamente, ó. A estrutura tá feita, tá? É só isso, a estrutura. Então, o que eu vou fazer para que fique bonitinho, né? Para que okay. dê um acabamento Sim. no nosso trabalho. Cada pedacinho desse, Antônio, eu trouxe tudo cortado pra gente não perder tempo, porque são muitos cortes, realmente, ó. Eu cortei meio centímetro menor Sim. cada abinha dessa. Ok. Tá? Pra colar. Okay. Então, o que eu fiz também, ó? Aproveitei, passei uma carimbeira nas bordas, porque dá uma ressaltada aqui, okay. ó. Tá? Lembrando que essas folhas que você está utilizando pertencem à coleção da Ivana, Isso, que é o básico luxo. Várias cores, vários modelos, vários formatos de estampa, né? Um mais bonito do que o outro, As né, Beth? As cores são lindas, E né, lançamento gente? Recente da Toquicri, né? Isso, lançamento. E tem muitas cores legais, viu? Acho que dá pra atender a todos os gostos aqui, né? Então, ó, vou só colando, tá, gente? Essas abinhas aqui. E pra quem não sabe, Beth, muita gente tem curiosidade. Poxa, eu não sabia que a Toquicri tinha essa folha e tal. Como que vocês poderiam fazer? Acesse o nosso site, toquicri.com.br. Legal? toquicri.com.br. Na parte inferior, você vai ter lá lançamentos, catálogos, passo a passo. Tem um monte de coisa facinho. É só clicar e conhecer toda a coleção. Ok, pessoal? Obrigado aí pela presença. E outra coisa, essa linha, além de ter 7 folhas, né, da coleção, ela tem frente e verso, né, cada lado tem uma decoração. É uma mais bonita do que a outra, é. Viu? Deixa eu mandar um abraço especial para a Fabiana, abração para vocês aqui de Joinville, passei por Joinville recentemente, você acredita que eu levei uma multa em Joinville? Eu levei uma multa, passei lá, enfim, passei um pouquinho da velocidade, né, era 60, eu passei a 72. Gente, 72, um cachorrinho se começar a correr, ela alcança a velocidade, né? Não, eu tô... Aí eu errei, né? Eu errei. Mas fazer o quê, né? Teve que pagar a multa lá. Não paguei ainda, mas vou pagar. A recordação de Joinville que eu levei nessa viagem foi essa, foi a multa. Mas, enfim, nós temos a nossa querida, querida, querida Stuzer, né? Isso, que é de Rose. Beijo, Rose. Linda, ela fez uma cirurgia agora. Boa recuperação, é viu, amiga? É verdade. Ai, Jesus amado, essa pergunta foi cruel. Não, gente, o Antônio, quem aguenta, né? Então, ó, continuando aqui na decoração, tá? Ó, cortei também mais uns pedacinhos aqui, Antônio, nessa mesma linha aqui, tá, gente? Ó, meio centímetro menor que a nossa abinha. Nossa abinha tá com 7,5 Isso. por 4, eu cortei 3,5 por 7, tá? Perfeito. E assim vou colando pra decorar, tá? E a gente vai colando. Isso daqui é legal porque dá, além de dar mais estrutura, né, pra caixinha, ela vai ficando mais durinha, dá uma decoração, né, Antônio? Fica legal. Às vezes a gente fica com dúvida de como usar a coleção toda, né? É muito variada as estampas. A coleção é linda, né? É, mas assim, a gente usa um pedacinho de cada. Então, assim, eu usei a coleção praticamente toda, mas ela sobra bastante. Dá Legal. Pra fazer outra, né? Dá pra fazer outra caixa. Estou mostrando aqui coral, que é a cor do ano, certo? Isso. Olha só, hein? Que gracinha. Olha só. Nossa, como tá entendido. Olha só, pessoal. Incrível, né? É. Algumas das folhas da coleção linda Isso. que lançamos recentemente. Exatamente. Ah, e tem azul, rosa, né? Tem um verde muito bonito, tem cinza. Muito legal. Muito bacana. Tá tudo mesmo. Bem aí? Tá todo mundo As pessoas vendo estão nos acompanhando. Sabe, eu tô conseguindo ser centralizada, é ótimo, né?
está centralizada. Olha a Cleide aqui. Boa tarde, pessoal lindo. Toque Cri. Manda abraço para Uberlândia, Minas Gerais. Abraço para Uberlândia. Beijo. E lá nós temos a loja da nossa querida Darlene. Fica em Uberlândia. Olha que legal. Marta Castilho. Antônio. Obrigado, Marta. Não vou nem ler que eu fico constrangido, mas obrigado. Ah, gente. Fica envergonhado. Sou muito tímido, pessoal. Ele fica, então, obrigado pelo carinho aí. Ele fica tímido. É isso. Fica tímido. Deixa eu colocar aqui que eu vou olhando aqui a decoração de trás. Ó, pra decoração da parte de... Atrapalha, sim? Não sabe, atrapalha. Não? Não, não. Eu usei também essa linha aqui, madeira. Lindo. Olha que lindo, lindo, né? Lindo. Eu achei incrível. Posso deixar aqui, né? Pode. Ok. Porque ele não fica na frente. E você falou do Sávio, Sávio Saviô, francês, novamente nos cortes de câmera aqui. O rapaz é bom demais, hein? Alô? E temos aqui a Aparecida Nascimento, Uberlândia, Minas Gerais aqui. Muita gente explicando. Ai, que legal. Um beijo para Uberlândia. Rosane, a cada coleção lançada é tudo maravilhoso. Obrigado aí, querida. É verdade. A gente fica nessa dúvida, né? Olha a Expedita. Boa tarde, gente linda. Boa tarde. Obrigada pelo linda. Você viu? Você viu? É só a camisa que tá fazendo sucesso. Tá contribuindo pro linda aí. Você viu, né? É. Hoje eu... Nossa, você tá muito chique, Antônio. Eu já tô sem explicações, né? Que eu já falei que uma família rica tinha me adotado. Gente, essa família rica... Dá meu nome lá pra ela me adotar também. Vou. Será que ela quer mulher mais trabalhosa? Eu vou deixar seu currículo lá pra ver se você... Ah, entendi. Aceita, entendeu? Entendi. Você conseguirá certamente, por toda a sua expertise, pela sua experiência na área bancária. Já tava em banco, né? Em banco? Não! Onde foi que você trabalhou? Tá confundindo com a Viviane, que trabalhou em banco. Muita gente. Não, já trabalhei em TV por assinatura. Olha aí. Já trabalhei em agência de viagens. Foi isso, foi agência de viagens. Agência de viagem em banco tá bem próximo, né, gente? Sim, é a mesma coisa, né, gente? Só precisa ter o dinheiro para poder viajar. Ai, demais. Andréa Fernandes, Antônio, por gentileza, informe o código das folhas utilizadas. Andréa, o que a gente fez aqui antes de iniciar a transmissão? A gente pesquisou tudo já, né? A Beth tá aqui me ajudando. Menino proativo. Sabe o que é proativo? Quer conhecer mais sobre essa coleção? Deixe aí, quero conhecer a coleção. Legal? Deixe o texto, porque a gente vai encaminhar os links para vocês simplesmente clicarem e conhecerem toda a coleção, conhecer os valores, aí fica mais fácil, não é? É verdade. Então deixe aí o interesse pelas folhas. Quero saber das folhas, quero folhas, deixe algo do tipo para a gente conseguir identificar. Legal? E aí o nosso saque vai encaminhar para vocês. Nossa, que incrível, hein? O Rosângela Massari, acharemos essa coleção na feira? Certamente, ok? Com certeza. Gente, se inscrevam nos cursos, estão maravilhosos. Clica lá para saber. Olha só, vários super fãs aqui nos assistindo. Vinícius Barbosa, eu sou super fã. A Sabrina também nos seguiu, alcançar super fã. Que legal. Márcia Vieira, quero saber das folhas. Ótimo, quero folhas. Quero conhecer toda a coleção. Beleza, pessoal. É isso que a gente pode utilizar para encaminhar para vocês. Vocês vão enlouquecer com as cores, gente. A gente acaba querendo todas as cores, né? E se você não compartilhou, compartilhe aí essa transmissão, ok? Isso. Porque no final dessa transmissão, a gente vai pegar a relação de pessoas que compartilharam, a gente vai sortear um ingresso para a feira. Tá legal, pessoal? Legal, um ingresso. Gente? Muito legal. Ó, Antônio, tudo coladinho. Olha como fica durinha a caixa, ó. Ah, fica bem resistente, ó, por causa do cardstock, né? Isso. Também o cardstock ajuda. E aí você cola de um lado e do outro, né? Ó, aqui eu vou continuar colando aqui. Como fica legal a estrutura, né? Eu só vou precisar da nossa caixinha, eu só vou precisar colar em três lados, tá? Desse acabamento aqui que eu fiz. Porque um vai ser colado na peça, então não precisa se preocupar. Pessoal, olhem aqui, ó, o molde que a gente disponibilizou já no Facebook, depois no YouTube. Isso. E aí o projeto pronto. Aí fica fácil, né, Beth? Aqui tá um pouquinho maior. Eu acho fica que... fácil demais, ah, né? Ah, sim, ó, com esqueminha vocês vão ver que é rapidinho, tá? Ó, cortei, eu vi que ficou um pouquinho grande, tá? É bom deixar aparecendo a bordinha nos quatro lados. É isso, aí a Sabrina falou aqui, ingresso e furador? Eu só disse o ingresso, não foi? Ou você escutou furador? Essa Sabrina não é demais, não, hein? Viu? Essa Sabrina não brinca, gente, em serviço. E agora falaram ingresso e a camiseta? Gente, as pessoas realmente são criativas, hein? Ai, gente, essa Sabrina é uma figuraça. Corta só na câmera 2, Sabio. Câmera 2.
Então, ó, o que eu tô fazendo é colando os pedacinhos que eu cortei, tá? Eu tô colando nas laterais, tá bom? Ó, já vem aqui, já cola. Pra ficar com esse acabamento dos três lados. Vou diminuir porque acabei cortando um pouquinho a mais, tá? Beleza, Sabrina pediu aí, né? Ingresso furador. Ah, Poxa mentira! vida. Então o Antônio está aqui mais uma vez. E a Toque Crie, como sempre pensam os consumidores finais, né? Tudo isso é feito para Mentira, levar todos Antônio. vocês um pouco mais no artesanato. A gente vai melhorar um pouco mais. Então, quem já tem esse furadorzinho mini aqui, que é maravilhoso. Olhem só, pessoal. Isso aqui na feira, mas fez um sucesso. Fez, Um viu? sucesso e todo mundo queria ter para colocar no chaveirinho da casa, no chaveirinho do carro, na Ai, que mochila, para dar de fofo, presente. Antônio. Então, para quem compartilhou e através do nosso sorteio conseguir ganhar, tá? A gente vai então vai dar para a pessoa que ganhar lá um ingresso, um chaveirinho mini, olha só, e um kitzinho de cartões aqui. Olha que Nossa, legal. elas adoram mini. Olha que graça. Que Olha lá, legal, hein? Sabrina, quem não chora não mama, fala sério. Beleza? Então tá aí, pessoal. Ó, Boa sorte aí para quem compartilhou. pessoal, olha, vocês foram no. Isso é coração mole, É, vamos gente. É lá. generoso. Pediu, ele atende os pedidos. Tá na mão. Ah. Já compartilhei com as minhas amigas. Obrigado, Esther. Todo mundo, eu quero, eu quero. Gente, esse chaveirinho aqui, ele funciona, ok? E não é só enfeite, Sim, é não. furador Então é mesmo, né? importante a gente falar sobre Vou isso deixar daí. mais aqui. Legal? E temos aí. Parece uma folhinha floral, por É claro, com favor. certeza. Um Cortar desses. mais um pouquinho aqui. E o Sábio já vai trazer um catálogo aqui para mostrar pro pessoal, um mais bonito do que o outro. Olhem só que graça. Tem mais aqui? Essa, a de Ah, baixo, a é última. sempre a Ah, é sempre última. a É sempre a última, última. né? Ai, ai, vou cortar 75 a mais um pouquinho. 150 gramas, ele fura. Ele fura de 75 a 150 gramas, legal, pessoal? Então, chaveirinho para você pendurar na sua bolsa, na sua mochila, no chaveirinho do seu carro, da Ah, gente, é casa. lindo. Ele é lindo, é um mimo, Para dar de legal? presente, né? É isso, maravilhoso. Presente, Vem ótimo. aqui, tem a cabeça, a luvinha e temos também a coleção das princesas. Ah, manda para cá, ô, está Olha, fazendo um favor esse catálogo, gente. cara. Fala sério, que fofo. Preciso de mais um, dois, três, certinho, tá, gente? Tô só cortando o papelzinho aqui, tá? Pra nossa gavetinha. Olha as ideias aí, pessoal, na mochila, tudo bonitinho. Ai, gente, fica lindo demais, né? Show! Isso. Esse chaveiro faz um sucesso, né, Antônio? É um mega sucesso. É. Pra pendurar nas bolsas de scrap que as pessoas dão pra aula. Andréa Fernandes, já compartilhei, mas essa feira é longe demais. Só vou se sortear as passagens também. Ai, Onde é Andréa. que você mora, Ai, Andréia? André, essa foi demais, viu? Ai, gente. Aí também. Bom, eu não sei, viu, Antônio? Como é que ele sorteia passagem aqui? Não Ai, duvido nada. meu Deus do céu. Legal. E para quem quiser conhecer mais sobre o cronograma de cursos da Brasil Scrapbooking Show, que ocorrerá do dia 15 ao dia 18 de maio, aqui em São Paulo, a gente já disponibilizou o cronograma de cursos em nosso Instagram. Então, para você que está nos assistindo, que no Face, no Isso. Instagram e no Face, obrigado, a gente já disponibilizou, ok? Então, Ah, eu coloquei acesse lá também para no você meu ficar por dentro de Stories. tudo. Cronograma de cursos, com os horários, com os profissionais. Todas as informações estão no nosso Facebook e Dois. em nosso Instagram, legal? Isso. Não vai perder. Bom. Demoradinho. Ah, falta só mais um. Falta mais um lado ainda. Só mais um lado. Que maravilha, hein? Então, essa parte aqui, gente, só colagem mesmo, tá? Vocês vão cortando meio centímetro menor que o tamanho das peças, tá? Meio centímetro que é a lateral da caixa. Meio centímetro que cada pedacinho desse da caixa tem, tá? E aí eu fui colando aqui.
tá bom? Só para dar um acabamento, né? Ok. O cardstock dá a estrutura e ele dá um acabamento. Aí, torto. Olha aí que eu vou arrumar. Torto não dá, né? Vou arrumar, porque em casa acontece isso também. Olha, por que que ao vivo não aconteceria? Gente, olha o que aconteceu com a Fian. Eu tinha um furador mini, fui emprestar e nunca mais recebi de volta. E o pior, a pessoa não mora mais no Rio. Gente. Eita, agora se ela estiver vendo, ela vai devolver. Não é possível dá, né? Agora. Não dá. Gente, deixa eu falar uma coisa. Agora é o momento de comprar outro, então. Não, furador, marido, essas coisas não se empresta. Você indica, não, né? Você tem indica onde tem. Então, ó, vai lá que minha sogra tem mais dois filhos. Vai lá que tal loja vende, é isso. Mas emprestar o furador não dá. Não, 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 isso daí desestrutura a amizade. Não dá, Antônio. Quem tem esse furadorzinho aí lindo que eu acabei de mostrar, diga eu tenho. Diga aí onde você coloca, se é na mochila, tá? Diga aí. Essa foi boa, hein? De fato é difícil emprestar, né? Essa Cuidado. Ó, meninas, então vamos lá. Na abinha aqui, ó. Tá? Nessa parte aqui, vamos virar assim, ó. Nós vamos colar primeiro as duas caixas, tá? Eu sou bagunceira, né, Antônio? É difícil organizar com a Beth. Artesão. Onde que é a Beth? Aqui? É isso? Isso. Isso, pronto. O Antônio, você me chamou de bagunceira. Faz parte do artesanato, né? Arrasada, o pessoal vai jogando as coisas na mesa, vai jogando. É isso. Aí? Vamos lá. Ai, gente, nossa, tô me sentindo a desorganizada. Essa parte é muito importante, né, Beth? Muito. Então vamos lá. Então, ó, vou vir aqui, tá? Ai, Antônio, não te aguento. Ó, lembra que eu cobri aqui, aqui e aqui, tá? Ó, essa eu não coloquei. Por quê? Porque a gente vai colar aqui, tá? Então, vou vir aqui com a caixa, já vou colar. É bom, ó, isso aqui, do jeito que a gente tá fazendo aqui, a gente não precisa medir, ficar medindo os espaços, marcando o meio, nada, nada, ó. Venho aqui. É isso aí. Colo no meio. Beleza. Organizar. Nunca mais ele vai me chamar pro Tech TV. É, colei. Ó, sempre vê se essa abinha aqui que vai fechar, ó, okay. Tá tudo bem, se tá tudo certo. Venho com mais outra aqui, mesma coisa, tá? Obrigado a todos que compartilharam nossa transmissão aí. Que legal. Isso. Parte de baixo. Colei. Ô, Beth, uma característica também que é um projeto relativamente fácil de ser feito. Nossa, né? É. Você viu que. Bem legal. O que que, que tá demorado aqui? Uhum. Foi esses cortes, esses Sim. pedacinhos, né? Perfeito. Mas isso você vai fazendo com calma e tudo. Perfeito. E aqui, Antônio, ó, pra gente não se preocupar onde é que é o meio, pra não ficar medindo com Sim. a régua, né? E tudo, ó. O que que eu fiz, ó? Vou passar cola aqui, vou colocar essa peça bem aqui. E esse é o pulo do gato que eu considero, esse viu, Beth? É o pulo do gato. Esse é, perfeito. Esse é, porque aí você não precisa ficar medindo. É muito chato, né? Ficar medindo centímetros. Isso daqui vai fazer com que você faça rapidinho a caixa. Presta atenção, tá? Pessoal. Então, ó. Não sei, ó. Vejo aqui, ó. Perfeito. Tá no meio, ah, tá? Ah, que legal, hein? Tá no meio. Olha, que bacana. Trago pra cá. E fecha. E fecho. Aí é claro que a caixa vai dar... Você vai dar essa arrumadinha aqui, vira. Ela já vai ficar no canto certo, ó. Pois é, Sabina. Ah. A Sabina aqui, amigas, bora combinar um lanche depois da feira? Isso é muito legal, né? Um encontro aí das Olha, pessoas que nos legal. Assistem. A Lu, lá de Santos, falou, Antônio, o que acha de reunir as top fãs e tal? Ela vai num sábado. Eu não sei qual dia exatamente que eu vou, pessoal. Por isso que eu vou ter que conversar com a Lu, mas tentarei ir aí em mais de dois dias. Tá legal? Ah, não, se for dois dias, eu vou em três, né? Porque são três dias de feira, eu vou em todos os dias. É de 15 a 18 só. É, eu vou dia 15 Isso. e dia 16. Olha que maravilha. Vou tá lá, 15 e 16, tá? Bom, então, ó, nossa caixa aqui, ó, tá praticamente pronta, né? Você viu que é rápido? Muito aqui rápido. Nós vamos fazer uns acabamentinhos aqui pra fechar e Ótimo. Tudo, tá? Antes disso, o que que nós vamos fazer? Vou pegar uma fita, tá?
Vou pegar a dupla face. Gente, viram aí, câmera 2, tá vendo, por favor? A praticidade? Olhem isso aqui, como que foi prático. Muito legal, com um gabarito que gentilmente a Beth nos forneceu, vai ficar ainda mais fácil. Olha que legal. Facinho, show, né? Rapidinho. Acho que dá pra até inventar com mais abinhas, né? É isso. Lumor, abraços pra ti, querida. Vivi, abraços. A Viviane Giovanni. Vivi, beijo. Vivi. É ela ou é a irmã, a prima, tudo? Porque ela tá em vários lugares ao mesmo tempo, né? É, a Viviane... Né? Tem até um filme da, de uma empresa famosa de streaming aí, a Netflix, que chama Onde Está a Segunda? Então, para vocês que gostam de filmes, é um filme muito bom. Onde Está a Vivi? Por quê? Não vou falar o filme, porque o filme é muito longo, né? É um spoiler, eu não vou contar o filme. Mas assistam, muito bom. É, sempre pego dica de filme com o Antônio, né, exatamente. Gente? Eu falo, como é mesmo o nome daquele filme que você comentou naquele dia? Poxa, Lagoa Azul, né? Que é clássico. E vamos seguindo. Ó, coloquei uma dupla face aqui, tá? Sim. Peguei uma fitinha de cetim, que aí vocês podem pegar a cor que quiser, sim, a fitinha decorada que quiser, né? Sim. Vou tirar aqui a película da nossa dupla face. Aí eu deixo um pouco mais pra gente dar um laço, tá? Ó, deixar um pouco mais, já cola essa parte aqui, ó. Isso daqui não vai ficar preso só na dupla face, tá, gente? Vou mostrar aqui o que, que a gente vai fazer. Então, ó. Pessoal perguntando qual é o nome da coleção, pessoal. Então, a gente vai passar o nome da coleçãozinha pra vocês agora, ok? Bom, e é isso. Aqui eu vou cortar um pouquinho mais. Nossa, essa de... Pode ser com essa daqui? Ela corta? É que a gente tem uma coisa assim, corta papel, corta tecido, mas tudo bem. Ela tá super afiadinha, né? Folha para scrap básico luxo, pessoal. É a coleção lançamento recente da Toque Cri, by Ivana Madi. São diversas cores, vários temas. Então, um mais bonito do que o outro. E hoje a Beth está utilizando aqui esse tema que é maravilhoso, que é o coral. Muito bacana, hein, pessoal? Isso. Aí eu vou considerar assim, tá? Vou considerar que essa é a minha frente. Ok. Então eu vou pegar aqui pedacinhos de fita banana. Vou usar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então eu vou colocar assim. Ó, tá. Coloca um pedacinho aqui, um aqui, e aí escolho um decoradinho desse, tá? Eu vou alternar, tá? Vou colocar um de cada, sim, um de cada lado aqui. Tá? Tatiana, captei a sua mensagem aqui, Tatiana Meireles, encaminharei aí esse comentário para o comercial, realmente muito interessante, hein? Vamos lá. Ó, a fita não vai soltar, tá? Mas se você quiser também colocar um pedacinho em cima da fita banana, também pode colocar, tá? Olha, Sabrina, nossa, Beth, que lindeza essa ideia. Mas ainda quero o quadro. Antônio, ajuda? Sim, pessoal. Assim que terminar já, essa transmissão, a gente vai começar a gravação do novo passo para ser exibido na próxima sexta-feira, como a gente sempre faz. Legal? Isso. Obrigado aí pelo carinho, obrigada, pela audiência. Sabrina. Lembrando que esse segundo passo, que foi o que perdeu... A página foi bem votada. Foi bem votada. Né, é que não tem que perder, não tem jeito, né? E aí ele será exibido daqui a pouquinho, ao vivo em nosso Instagram. Isso. Então, pessoal, terminando essa transmissão, a gente para por 30 minutinhos e a gente retorna ao vivo pelo Instagram, que é muito legal. Isso. Vamos fazer a página assim. Imagina que a gente vai... deixar de mostrar para vocês, né? Ô, Beth, no final dessa transmissão também, bem no finalzinho, a gente vai disponibilizar aqui, colocar na mesa, de fato, todos os produtos que a gente usou durante esse passo, para as pessoas conseguirem dar um print na tela, para ficar mais fácil para elas. Verdade, porque caso elas tenham gostado ideia. De algum em especial, é só chegar no lojista, mostrar o celular e falar, ó, eu tô procurando isso daqui, isso, ó, você né? tem?
Simples e fácil. Nossa, entendeu? Boa ideia isso, hein? Né? Ai, deixa eu limpar, né, gente? Porque eu sou muito organizada. Isso, beleza. Vamos seguindo. Olha como eu sou organizada. Bruna Aparecida, também quero o quadro. Beleza, Bruna? Daqui a pouquinho ao vivo no Instagram. Vamos primeiro terminar esse passo fazer. Aqui. Ó, nossa caixinha tá montada. Linda caixinha. Tá pronta. Aí o que que eu fiz aqui, ó? Só inventei um acabamento pra gente poder fazer... Deixa eu pegar aqui o furador redondinho... Pra ela poder fechar, sabe? Não ficar travando aí. Ok. Ah, esse fechamento ficou muito legal. Você vai fazer exatamente igual a esse? Pessoal, então vamos lá. Eu posso fazer o próximo pra você, tá? Tá, obrigada. Esse... Eu vou pegar um mais basiquinho. Pra gente poder colocar uma decoração em cima. Se for pra mim, esse. Claro que sim. Com esse maior. Menor, um menor. Ok. Isso. Ótimo, olha os furadores aí que vocês tanto gostam, pessoal. São maravilhosos, né, Beth? Isso. Lembrando que hoje nós temos aí mais de 500 modelos de furadores em linha. A Toque Cria é pioneira em furadores. Temos furadores para papel, temos furadores para papel e para EVA. Então são os queridinhos aí. Aposto que vocês devem ter alguns em casa. Digam aí qual modelo você mais gosta. Legal? A gente saber. Então são facilitadores. Lembrando que a manutenção deverá ser feita com WD ou pó de grafite. Jamais tente cortar tecido plástico no furador. Não vai dar certo. Verdade. Vai quebrar o seu material, ok? Estraga mesmo. Então, né? Papel e EVA. Isso. Beleza. Aí, ó, Antônio, o que que eu fiz aqui, ó? É, tá vendo? Depois que eu der o nó aqui, sim, vou até deixar ela fechadinha já, tá? Deixar assim, vou dar o lacinho aqui, depois eu arrumo a abinha. Simone, vou todos os dias na feira, espero encontrar vocês, pessoal. Obrigado, Simone. Beijo, Simone. Ó, aí eu vou colocar aqui, ó, com fita banana, tá vendo que eu não tô colocando nada aqui no meio? Ok. Vou inventar uma abinha agora, ó. Ah, tá? Esse é o pulo do gato. Vou fazer assim, é. Ó, já vou fazer logo. Ó, vou fazer assim, uma abinha. Peguei uma sobrinha de papel. Ok. Tá? Vou colar aqui na... Vou colar aqui na... numa sobrinha de cardstock aqui. É só uma abinha, vou fazer duas dessas, uma pra cima e uma pra baixo, tá? Beleza. Aí o que que eu vou fazer? Ó, só pra ela não ficar abrindo, levantando, tá? Eu venho aqui, já vou colar essa, ó, peguei aqui, o meio não tem nada, tá vendo? Olha a dica, pessoal. O meio não tem nada. Ó, mas mesmo assim, ó, ela fica pesando, mas mesmo assim ela ainda fica levantando. Aí okay. O que eu fiz, ó, essa abinha aqui, cola só na metade, ó, e põe aqui, nessa outra, tá? Aí quando você fechar, deixa eu secar só um pouquinho, tá? Já vou fazer a outra aqui, que vai pra parte de baixo, vou mostrar pra vocês. Fazer uma outra aqui pra parte de baixo. Deixa eu só secar, que aí eu já, a gente já encaixa. Ok. Deixa aqui que a gente vai usar já já. Então, ó... Vim aqui, ó, aí a abinha, ela encaixa bem aqui no meio do, onde tem o círculo. Beleza. Tá vendo, é um fechamento que você cria, né? É, só pra não, pra ela não ficar abrindo, tá? Eu achei muito legal, olha só, fica perfeito. E aí não fica abrindo. Muito legal. É, embaixo a gente pode fazer a mesma coisa, tá? Ótimo. Aí a gente pode vir com outro. Poderia até ter deixado essa abinha aqui, ó. Tá? Pessoal, sem colar.
Ouvi minha voz no fundo eu aqui. Eu também ouvi. Gente, estou sonhando com trabalho. Mesma coisa. Essa abinha aqui eu poderia ter deixado para colar. Vou colar esse daqui, tá? Pode colar. A gente poderia ter deixado para colar por último, só para ele enganchar aqui. Ah, tá. Tá? Mas eu vou colar esse só para vocês saberem. São fechamentos alternativos, né, Beth? É só para prender. E é isso, ó. Aí agora a gente pode só decorar, tá? Eu trouxe alguns adesivos aqui que a gente pode decorar, mas assim, vai muito do que a gente vai presentear, né? Pra quem que a gente vai presentear. Perfeito. Então tem, ó, tantas opções aqui, né? Eu achei um legal aqui que tem o nome mãe. Em inglês, mas tem, ó. Olha esse que legal. Tá diferente do meu, mas eu acho que a decoração a gente pode fazer tão à vontade, né? Quanto mais opção de decoração, mais bonito fica, né? É isso aí, a Regina dizendo aqui, que bom, Simone, eu também vou no dia 16, as pessoas já dizendo os dias que estarão na feira. Olha, quem isso já comprou o curso aí, lembrando que custa R$36 o kit. Hoje, meia-noite, né? Até a meia-noite de hoje. Depois, pessoal, hoje, meia-noite em um, ou melhor, amanhã, né? Meia-noite em um, já será R$45. Então, pessoal, aproveite lá a oportunidade. E tem vagas limitadas, né? Vagas limitadas. É. Aproveite lá por R$36, garanta o seu espaço no curso da Toque Cri, na feira, ok? Que acontecerá do dia 15 ao dia 18, que é a Brasil Scrapbooking Show. Não fique fora dessa. Para ter acesso aos ingressos, basta clicar no linkzinho que está aqui em nossa descrição, ok? Olha a Flávia aqui, ó, Flávia Bastos. Quero ir em todos os dias, olha que bacana, hein? Beijo, Flávia. E aí, conhece a Flávia? Só de... Só da transmissão aqui. Ah, isso aí, também conheço muita gente apenas pela transmissão, né? O Brasil é muito grande, né? A gente vai conhecendo. É as isso. Pessoas, tem um monte que eu não conheço pessoalmente. Exato. Né? Que tá sempre participando das transmissões. Não, esses dias eu estava no mercado, né? Comprando lá as comprinhas e tal, final de semana. E uma mulher me conheceu, nem que falei isso pra você, sabe? Sério? Uma mulher, aqui próximo. Ah. Nossa, a pessoa da audiência, oi, Antônio, tudo bem? E eu falei, tudo bem, né? A gente fica meio impactado com a situação. Conheço você da transmissão, falei, ó, querida, ai, tudo que bem? Legal. Vamos lá, ficamos conversando ali. Foi muito legal. Muito legal, né? Olha, esse daqui... Que lindo, hein? Não é? São vários adesivos, esse que você está utilizando, o adesivo foil. Esse foil eu sei que as meninas, quando compram um, compram todos, ele é lindo, né? Ele é lindo. Me empresta essa folha lisa aí que tá essa com aqui? Você, por favor. Okay. É, ó, vou dar uma diquinha aqui de decoração. Ah, uma dica? Posso pegar aqui para limpar? Ah. Beleza, vamos lá. Sério que eu tô muito bagunçada hoje? Ah, é porque eu tô escolhendo ainda, Antônio, gente, ele não entende isso, eu que sei. A gente precisa ter tudo na mão, aí a gente levanta e fala, não, eu quero essa borboleta, não, eu quero esse coração. Entendeu, Antônio? É assim mesmo. Quando a gente faz em casa, não fica tão arrumadinho. Eu assim, sei, sabe? É. Vamos seguindo, Beth, vamos seguindo. Qual que é a dica, Beth? Tá bom, vou ficar com essa fama de bagunçada. Vamos lá. A dica é que a gente vai pegar o adesivo foil e a gente vai colocar no papel liso. Ok. E vai recortar. Pessoal, outra dica importante é o seguinte, caso vocês queiram adquirir qualquer produto, deixem aí o nome da cidade que você reside, legal? Esse vídeo, ele permanecerá, ficará disponível para vocês, aqui no nosso Facebook e no nosso YouTube. Ah, para que clique pena, cheguei agora. Fiquem tranquilas e tranquilos. O vídeo permanecerá aqui como sempre, legal? Sim. Então você poderá acompanhar do zero aqui. A gente fez as medidas... A gente vai disponibilizar no YouTube daqui a pouquinho. E para mais informações sobre o curso, basta acessar o link que está aqui na descrição. Legal? Então lá você vai ter tudo. Para você que quer ter acesso ao cronograma de cursos, já postamos a imagem no nosso Facebook e no nosso Instagram. E para você que mora longe de São Paulo e não pode ir até a feira, não tem problema. Você pode adquirir o curso e você com isso conseguirá ter acesso a um link onde você terá uma aula com a professora do curso que você escolheu. Isso. Foi uma alternativa que a Toque Cri fez
para levar um pouco mais artesanato a todos vocês aí desse Brasilzão gigante. Verdade. Diga aí o nome da cidade que você reside, que eu mandar um abraço para vocês aqui. Sempre aparecem cidades novas, pessoas novas em nossas transmissões, o que é muito bom. Estamos na reta final, Beth. Estamos. Vou só colocar um coração aqui, cada lado, okay. Vocês decoram do jeito que quiser, okay. Né? Colocar um. Então, assim, uma ideia da gente usar o adesivo, os adesivos foil, a gente cola em cima do papel. Pode me tirar, Sávio. A gente cola em cima do papel e recorta, Antônio. Legal, eu tô mostrando pro pessoal aqui. Daí a gente consegue dar um relevo nela. Olha que lindo, pessoal. Esse é um dos modelos dos adesivos foil. Olha que lindo esse modelo aqui. Lindo, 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 ok? Então, assim, ó, ele tem barrinha, tem mais florzinha, assim, ó. Olha que lindo. Olha esses corações também, né? Lindo, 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 mostrando o pessoal aqui. Corações. Isso. Lindo, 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 lindo. E vamos lá, Beth. E é isso, nossa caixa tá prontinha, gente. Que maravilha. Esses outros lados aqui vocês podem decorar também, sim, à vontade, tá? Aqui arruma o laço. Diminui um pouco a fitinha. Tá. E aí eu perguntei pro pessoal, aqui a Roberta, lá de Ribeirão Preto, apareceu aqui. Abraços para Ribeirão Preto, terra que é quente demais, né? Gente, a temperatura enorme lá. Abraço para todos de Ribeirão Preto. E as pessoas elogiando aqui, lindo adesivo. Então, muito bacana, obrigada. Pessoal. O projeto foi feito, está pronto. É uma proposta muito bonita, algo diferente. Sim, né? De fazer. Fácil de fazer, bonito. Né? Usamos pouco material aqui, poucas folhas, né? É. E útil, né? Um projeto para você guardar ali um chocolatezinho para dar de presente para sua mãe. Alguma joia, algo mais caro, né? Mas a proposta, ela é muito, muito boa. E a descrição a gente vai disponibilizar daqui a pouquinho no YouTube e já está presente no nosso Facebook. Repetir mais uma vez isso daí. Isso. O fechamento é incrível. E casa, né, Beth? Licença aqui. Olha que lindo que ficou a estrutura disso daqui. Fechou aqui. Fechou aqui, fechou aqui, tudo isso, fechadinho. Fica preso, né? É, fica preso, tudo fechadinho. E aí, com a fitinha, você amarra e fica lindo. Essa ideia que você deu do coração também é fantástica, porque você colou o adesivo na folha de scrap e recortou a folha, né? Isso, aí coloquei com fita banana para ficar altinho, né? Que dá um outro jeito de decorar. Demais. E nesse projeto, o que a gente utilizou? Pode manter a câmera 2. Vamos lá, Sávio. Vamos lá. Para desenvolver esse lindo projeto, a gente usou a dobradeira. Nossa, guilhotina queridinha. A guilhotina, duas lâminas Toque Cri. Nossa, cola. Os furadores. Fita banana. Pode tirar um pouquinho desse zoom, Sávio, fazendo um favor? Dupla face. Essa fita aqui é a fita dupla face, certo, Beth? Isso, a dupla face que eu usei na hora de colocar a fita, né? Para não ficar caindo. E essa aqui, a fita banana. Nossa, a fita banana. Isso, fita Ctrl Z, Sávio. Beleza, jovem. Vamos lá. Usamos o que mais aqui? Tesoura. Tesoura. Um estilete para cortar a fita banana na base, que é legal. Bom, né? Nunca cortem a fita banana com tesoura, que estraga a tesoura. Beleza. Né? Usamos aqui os adesivos. A gente sugere, né, o uso de adesivos foil. Sim. A gente tem outros de tags que eu usei aqui no projeto. Usei mini flores também, que vocês podem usar, tá? Aqui, ó. Tá? Uma sugestão. Não fiz igual, né, Antônio? Pra gente ter ideias de outros... A gente tem esses foil pequenininho aqui também, que tem umas coisas bem legais. E eu colei aqui, ó, também, na gaveta, pra ficar parecendo gavetinha mesmo. Uma decoração, né? Pode colocar aqui, ó, tá? Pra ficar parecendo que é um puxador de gaveta. Só que não coloca muito volume, ele é ideal, porque se colocar com volume, interfere aqui, né? E como prometido... Querida Beth, vamos mostrar a coleção para todos vocês agora, lançamento, tá legal? E a gente vai limpar a mesa aqui para a gente colocar a folha em destaque. Já deram print? É isso, beleza. Isso. E vamos lá. Eu vou mostrando aqui, aí você vira, fazendo um favor, para o pessoal de casa ver. Olha só, é isso aí, esse é o movimento. Ó, são vários... Várias cores, né, Beth? Isso. Várias estampas. Ai, eu tô apaixonada por isso. Uma mais bonita do que... Olha essa, que linda. Combinam? Essa é maravilhosa. Olha esse. Então, mostrando pra vocês aí, atendendo muita a pedidos. Verdade, ó. E a coleção é gigante. Então, quer adquirir, essa pessoal? É minha preferida. Já deixe. Essa é a sua preferida? Essa é linda, floral, né? Floral, eu adoro, é. Quer comprar, pessoal? Deixe aí a solicitação, quero comprar, para a gente encaminhar para vocês as lojas virtuais parceiras Toque Cri.
Temos várias lojas parceiras. Olha só, um mais bonito do que o outro. Lindo, né? Lindo, lindo, lindo. Não, as cores a gente quer todas, né? Olha esse lindo, que mimo. Olha, gente, muito delicado, né? É, um convite, um chá de bebê, né? É, lindo, lindo. Lindo, olha só. Então, a página do Dia das Mães, eu usei esse rosa aqui. Lindo. Nós vamos fazer já já, mas vamos fazer com outras cores também. Olhem só, Beatriz Lima, beijos, Beatriz. Beijo, minha sobrinha. Você conhece, né? Eu também conheço, trabalhou com a gente na Mega. É, exatamente. Antônia, daqui a pouco. Vou vamos mandar lá. Um recadinho. Ok, olha ai, que bacana. Ai, gente, esse verde, que lindo. Lindo, hein? Olha isso. Lindo, vamos ah, seguindo. Ah, eu volto, né? Vamos seguindo. Ai, meu Deus do céu. Olha o tamanho dessa coleção, gente. Estão gostando aí? Olha mandem isso. Corações. Quem quiser comprar, é só colocar aí, quero comprar folha ou folha. A gente já vai entender que folha é uma entrega que a gente vai ter que fazer, ok? Gente. E a gente vai indicar as lojas mais próximas, é claro. Não tendo as lojas próximas, a gente vai indicar as lojas virtuais. Já pede uma de cada. Olha gente, isso daqui. E ela, o legal é que ela tem a lisa dela combinando, né, Antônio? Porque às vezes a gente tem dificuldade, né, de combinar com o mesmo tom, ó. E ela vem o liso que combina com tudo. Coleção recente, lançamento recente da Loki Cri. Paula Barreto, já comprei várias páginas dessa coleção. Ai, não é já legal, estou, Paula? É, já estou usando, são realmente olha, lindas. Incrível, gente. Olha que grade de cores linda. Eu estou apaixonada por essa coleção, dá vontade de fazer tudo com ela. Lindo demais. Gostaram do que viram? Esperamos que sim, né, Beth? É, a Beth fez com todo o carinho do mundo. Mande o seu recado pro pessoal pra gente finalizar a transmissão. Caixinha fácil, né, gente? Rápida. Como eu falei, o que demorou aqui é cortar vários pedacinhos pra gente decorar, mas essa decoração também fica muito à vontade. Se vocês quiserem fazer com a placa roller, também pode ser feito. Daí você minimiza mais cortes, né? De repente sai até mais rápido de fazer, mas ó, o jeito de montar a caixinha é super rapidinho, né? É isso, espero que vocês tenham gostado. O meu recado é para Bianca, minha sobrinha, que hoje está fazendo aniversário. Amanhã é o Guilherme, meu sobrinho do coração, que mora em Fortaleza, aniversário. E a Bárbara, dia 9, que é quinta-feira, gente, minha filha. É uma atrás do outro, não posso deixar de dar parabéns. De muito, né? Bolo. É, muito bolo. É isso, né? Aí, muita alegria, né? Beijo, meus sobrinhos queridos e minha filha Bárbara. Beth, quero agradecer sua presença aqui mais uma vez. Super especial. Eu que agradeço. Eu sou amigo da Beth, eu fico super feliz quando ela vem, né? Então são coisas que fogem até do profissional, chega ao pessoal, é, né? É verdade. Agradeço. A gente tá sempre torcendo um pelo outro. Sempre, né, muito. E sempre se ajudando, o que é muito bom. Esperamos que todos tenham gostado desse projeto maravilhoso que ela desenvolveu. E a parte boa da história é o seguinte: que daqui a pouco, daqui 30 minutinhos, então. 3h45 a gente retorna ao vivo no Instagram. Legal, pessoal? Isso, vamos fazer a peça, né? Vamos fazer a página, né? Que pode ser um quadro para o Dia das Mães. Ficou lindo. E é isso, gente. Obrigada pela presença. Eu espero vocês lá na feira Scrapbooking Show, tá bom? Estaremos lá e dia 15 eu tô lá dando aula também. Daqui a pouquinho eu já volto com o nome da pessoa que ganhou, legal? Então, quem compartilhou, a gente vai sortear um ingresso. Legal? Boa sorte, pode ser gente. Você se você compartilhou. Se você não compartilhou, compartilhe, legal? Além do ingresso, você vai ganhar o chaveirinho e o kit aqui. Lindo demais. Tá legal, pessoal? Scrap Momentos. Forte abraço a todos e até o próximo Tech TV. Beijo, tchau, tchau. Tchau, tchau.